Movimenta esse pano, movimenta esse pano. Olha só como esse pano, o que posso fazer? Movimenta esse pano, movimenta esse pano. Olha só como esse pano, o que posso fazer? Olha o passarinho, olha o passarinho. Olha o passarinho, voa, voa sem parar. Olha o passarinho, olha o passarinho. Olha o passarinho, voa, voa sem parar. Olha o elefante, olha o elefante. Olha o elefante com sua tromba pra lá e pra cá. Olha o elefante, olha o elefante. Olha o elefante com sua tromba pra lá e pra cá. Movimenta este pano, movimenta este pano. Olha só como este pano, o que posso fazer? Movimenta este pano, e movimenta este pano. Olha só como este pano, o que posso fazer? Olha minha guitarra, olha minha guitarra. Olha esse solo que criei para você. Olha minha guitarra, olha minha guitarra. Olha esse solo que criei para você. Olha o violão, olha o violão. Olha o violão que criei essa canção. Olha o violão, olha o violão. Olha o violão que criei essa canção. Movimenta esse pano, e movimenta esse pano. Olha só como este pano, o que posso fazer? Movimenta este pano, e movimenta este pano. Olha só como este pano, o que posso fazer? Vou lavar as roupas, vou lavar as roupas. Vou lavar as roupas com água e sabão. Eu vou lavar as roupas, vou lavar as roupas. Vou lavar as roupas com água e sabão. Eu vou dobrar as roupas, eu vou dobrar as roupas. Vou dobrar as roupas, manter a organização. Eu vou dobrar as roupas, eu vou dobrar as roupas. Vou dobrar as roupas, manter a organização. Movimenta este pano, e movimenta este pano. Olha só como este pano, o que posso fazer? Movimenta este pano, movimenta este pano. Olha só como este pano, o que posso fazer? Vamos brincar com pano, vamos brincar com pano. Vamos brincar com pano, use a imaginação. Vamos brincar com pano, vamos brincar com pano. Vamos brincar com pano, use a imaginação. E movimenta este pano, e movimenta este pano. E movimenta este pano, e movimenta este pano. E movimenta este pano, e movimenta este pano. E movimenta este pano.